Ei, pessoal, tudo bom? Aqui da Misaki Malas e a gente está aqui para ensinar você como que funciona o cadeado da sua mala, tá? A mala, pessoal, vem sempre de fábrica com os números 000 na senha, tá? Se não tiver no 000, você coloca no 000. Pegou aqui o zíper, você vai encaixar aqui nas fendas, tá? E vai apertar o botão aqui em direção aos números. Pronto, abriu a sua mala, tá joia? Se tiver fora do 000, qualquer número, pessoal, você não vai conseguir encaixar os números. Não força para não estragar o seu cadeado, tá? Então volta aqui, ó, todos para o 000, tá bom? E vai funcionar. Você vai conseguir colocar ele aqui normalmente, tá? Para estar travando. Depois que tiver encaixado, tá? O zíper nas fendas, é só você embaralhar os números para qualquer posição que você não vai conseguir abrir.